Os scanners têm que sobreviver a milhares de quedas de uma altura de 1,80 m para ser considerados resistentes. A Zebra elevou a altura para 2,40 m, porque quanto mais puderem suportar os scanners no laboratório, mais poderão suportar no campo. Não há dúvida de que a nossa concorrência tem razões para ficar com medo das alturas. Quando seu scanner pode sofrer uma batida atrás da outra, sua produtividade não terá por que fazer isso. A continuidade nas operações exige desempenho imbatível. Obtenha esse nível de desempenho com a série 3600 Ultra Resistente.